comigo. Eu vou mostrar pra vocês o Centro de Capacitação e Programas de Prevenção da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Vem, vem, vem. Vem comigo que eu vou avisar todo mundo. Ó, tamo chegando, hein? Vem, amigo, vem. Programa que vai lhe ajudar. Existe um amigo que vai lhe ensinar que o problema drogas merece atenção. Valeu, gente. Sim, André. Olá, bom dia. Eu agradeço ao Proerd pela oportunidade de voltar a sonhar. Minha passagem aqui no Proerd já são 20 anos já, muitos instrutores formados, mentores formados e muitas crianças formadas. Tenho a alegria de estar aqui nessa família e para mim é uma grande satisfação estar aqui. Principalmente me aproximou da minha família, tá? Me fez descobrir uma pessoa que eu não sabia que existia aqui no Proerd. O Proerd me ensinou a ser uma pessoa melhor, a ter mais compaixão, a olhar para o outro com mais carinho e isso refletiu em todos os aspectos da minha vida. Fez com que eu me tornasse uma pessoa melhor, uma policial melhor, inclusive uma mãe melhor. O Proerd na minha vida, Proerd é alegria, Proerd é emoção, Proerd é magia, Proerd é uma missão. E aí, grandilhão, beleza? Se liga no refrão. Na luta contra as drogas, se liga no refrão. Proerd é o programa, Proerd é solução. Ensinando na escola, superando a pressão. Com arte, qualidade, amor e dedicação. Vem todo mundo junto! Proerd!